Fala comigo! Opa! Segura! Carioca na estrada! Hoje na praia. Carioca na praia. O lugar do carioca é na praia, né, meu parceiro? Mas carioca na estrada sou eu. Tô aqui na Grumari, praia de Grumari. Subindo Grumari, voltando, né? Acabei de passar, tava de Grumari, voltando. Indo agora sentido Recreio. Esse trecho aqui eu já fiz com vocês. Tem um outro vídeo aí no canal, mas esse dia tava feio. Um dia nublado, um dia sem sol. Hoje é um dia lindo de sol, cedinho. Então aqui para fazer um vídeo para vocês.